Fala galera do YouTube, estou aqui para fazer mais um vídeo pro canal. Hoje eu vou fazer um vídeo queimando milho, galera. Olha o tamanho dessa fogueira. Meu Deus do céu, galera. Ó. Vou estar jogando papel ali. Baruque. Mas assim, aí meu cachorrinho aí, ó. Meu cachorrinho não, né? Do meu primo. Olha lá, tá gastando. Ô, burro, para de gastar gás, o isqueiro aí, lazarento. Olha aí, cachorrinho. Temos curau e maconha. Deixa eu provar, minha. É uma delícia. Maconha fresquinha, maconha caseira. Olha só, galera. Olha o milharal. Não dá pra enxergar. Cadê a luzinha? A luz não tá acesa, galera. É, agora tá acesa. Por isso que não tá tudo escuro. Desculpe aí, galera. Olha o milho. Olha o milho. Olha o milho. Vocês não querem dar pro cavalo, vou jogar aqui. Você vai dar pro cavalo? Vamos lá, Eu então, não. minha. Olha lá. Ah, tô fora. Ai, que viado. entendi. Ah, lá, que gaysão. Ah, o Natan querendo dar pro cavalo. Fuja. Sai correndo. A gente já tá querendo pro cavalo. Fuja dessa. Deixa o isqueiro abrindo fogo pra nós explodir aqui. Ah, Aqui pra ele comer. só você que vai dar pro Aqui, ó. cavalo lá. Tô fora Filho. dessa, rapaz. Olha lá, tá apagando o fogo. Vai dar pro cavalo, né? Eu não. Não, tem que dar pro cavalo aí. Que bosta, hein? Joga tudo ali no meio ali, ó. Ele vai secar e vai pegar fogo. Você vai lá dar pro cavalo? Eu não, Natan, ele tá falando aí, ó. E cara, Olha lá, fogo verde, que massa. meu Deus, dá o Olha touro. lá. Ixi, esse fogo é de nome, hein? Olha lá ali embaixo lá o fogo verde. Cadê? Por que você tá com a lanterna ligada na beira do fogo? Tá, mas não sei. Cadê o fogo verde? Começou. Olha lá. Nossa, olha lá, ficou até forte. O quê? Fogo verde lá. Joga o celular lá dentro. Dá. Vai aqui, esse cara. Desliga a lanterna, gordinho, pra economizar pra nós buscar. Tem 3 Olha pilhas só, galera. aqui. Ó, o fogaréu. Vou mostrar o milho que já tá lá no... Pra dar uma... Panela de pressão. Vou mostrar. Ele tá aqui fechado. Tá lacrado, tá preso. Aqui, ó, 12 espiguinhas aqui. Aqui, ó, eu encontrei duas aqui, ó. Galera, talvez de noite, né, vai lá buscar milho, porque já tá de noite, né? Então vamos lá. Olha cá, eu encontrei 2 milho aqui, ó. O que é isso aqui? Eu encontrei 2 milho, pai. Tá bom jogar aquela batata ali embaixo. Aí, galera, quando a gente Leva lá pro cavalo comer, meu. O cavalo come tudo isso aqui, ó. estiver Judiação. colocando esses daqui lá no fogo, eu volto com vocês, Botar o galera. saco